Ela foi a musa de Yves Saint Laurent, aquela que fazia ele rir, aquela que deixava ele descontraído. Hoje nós vamos falar de Lulu de la Falaise. Bora descomplicar? Filha do conde Alain de la Falaise e da modelo inglesa Maxime Burley, Lulu de la Falaise foi a única musa a trabalhar coladinho com o Yves Saint Laurent, ali no ateliê dele. Ela era responsável pelos acessórios. Uma amizade que, olha, íntima. Eles passavam até férias juntos, viajavam juntos. Hoje nós vamos falar de Lulu, das suas criações e acessórios que ela desenvolveu na Maison Yves Saint Laurent. Lulu dirigia o departamento de acessórios da Maison Yves Saint Laurent, mas nem sempre foi assim. Eles se conheceram num domingo à tarde, num chá da tarde, um domingo de agosto. E depois, de agosto não, mês de julho, antes das férias de agosto, a paquera foi longa. Ele mandava roupas para ela, ela vestia as roupas dele. Dizem que ninguém vestia as roupas dele melhor do que ela. E aí, um belo dia, ele enviou um convite para ela ir a um desfile. Era o desfile de 1971, desfile que ficou conhecido como a coleção Escândalo. Mas não era para ela assistir o desfile assim, como todo mundo. Era para ela ficar um pouco distante, junto com sua amiga Paloma Picasso, filha do pintor, observando a reação das pessoas ao verem os modelos passarem. Ela foi, assistiu, correspondeu. E aí então, em 72, um ano depois, Yves Saint Laurent enviou um convite para ela trabalhar em seu ateliê. E ela aceitou. Mas como assim? Bom, ela tinha um gosto, ou melhor, uma capacidade de styling única. Ela e Paloma frequentavam Mercado das Pulgas e colocavam um monte de informações juntas. Deveria ser um clash, mas que na realidade caía super bem. Elas ousavam, especialmente a Lulu. Ela tinha um look ousado e ela usava na cor, o que agradava muito a Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent gostava de estilo, de identidade. E isso a Lulu tinha de sobra. Ela entendia que é preciso se divertir com a moda, senão não tem graça. E olha o que ele falou sobre ela. Tem a ver com seus modos, da sua força de seguir em frente. Meus métodos de trabalho são mais leves desde que ela chegou. E agora que Lulu está aqui, eu confio nas reações dela. Diz que jamais ela falava assim: não gostei. Ela falava: prefiro aquele anterior do que esse. E aí ele já entendia tudo, porque vale lembrar que ele era muito sensível. Ninguém vestia Yves Saint Laurent como Lulu, como dizia o próprio Yves, porque ela tinha várias facetas, facetas multicoloridas, facetas brilhantes. Cada dia ela criava. Ela era uma ninfa em um corpo de hermafrodita, porque de certa forma ela tinha os seios muito pequenos. E ela podia aproveitar desses seios pequenos para usar uma profusão de colares, brincos grandes, mas ela tinha esse éclat cosmopolita. Tendo vivido na França, na Inglaterra, até mesmo em Nova York, ela entendia esse mundo do jet set, elegância exuberante. Um perfume de sensualidade, íntimo ali e humilde no tratamento com todos. Todo mundo comenta que ela chegava e perguntava o que está lhe afligindo, qual que é o problema aqui, de uma forma muito tranquila, muito humilde. Segundo Hubert de Givenchy, ela tinha atitude. Até mesmo sua mãe, Maxime, falava que ela podia pegar uns trapos e transformava aquilo em um look fabuloso. Ela tinha o dom, ela conseguia transformar farrapos em algo deslumbrante. E ainda, segundo Hubert de Givenchy, ela tinha o poder de transformar um suéter e uma saia com seus acessórios. Dava um up em tudo com acessórios. Olha a importância dos acessórios aí, gente. Já lá nos anos 70 e 80.
o poder dos acessórios na transformação do look. Como isso aconteceu? Lulu aprendeu a desenhar com John Eula. Se você já assistiu o vídeo do Halston, você já sabe quem é John Eula. Ele desenhava para o Halston. Se você ainda não assistiu, vale a pena assistir. Vai lá, assiste. Bom, ela aprendeu a desenhar com John Eula quando trabalhou para o Halston, ainda quando a Halston era na Rua 68, junto com a Elsa Peretti. E a gente vai vendo como o mundo é pequeno, né? As pessoas vão conhecendo umas às outras. Elas trabalharam juntas, a Elsa Peretti e a Lulu de la Falaise. Mas isso foi lá no final dos anos 60 e início dos anos 70, porque aí ela foi para Paris. E em Paris tem aquela história toda que eu contei para vocês. 71 foi pro desfile, 72 foi tudo contratada. Ela era louca por cristal de rocha. Cristal de rocha. Sabe o que é cristal de rocha? Eu vou mostrar aqui para vocês. Gente, voltei. Fui ali pegar para mostrar para vocês. Lulu era louca por cristal de rocha. Olha essa pulseira com cristal de rocha. Ela era bold. Como é que a gente fala bold em português? Assim, carregada? Carregada. Cheia. Carregada. Rebuscada. Mas ela gostava que suas peças tivessem movimento. Mas ela não era pesada. Ela era rebuscada. E ela gostava que as peças tivessem movimento. As peças podiam ser barrocas ou extremamente modernas, porque ela misturava plástico, mica, palha, madeira, pedras semipreciosas. Das pedras semipreciosas que ela mais gostava estão turquesa, coral e jade. Mas ela também gostava de esmalte. Então, ela misturava tudo com peças esmaltadas, tranças de pérola. Jade, já falei jade? Jade. Ela tinha, assim, às vezes ela se inspirava em amuletos de rainha africana, ou então ela ia para ramos de trigo, que são muito clássicos na França em especial. Então, a criatividade dela era enorme. Ela forçava a Iva a pensar de outra forma, a ter outro olhar. Ela era muito ligada ao Yves e ao Pierre Berger. E por isso ela foi com eles ao Marrocos inúmeras vezes. Mais coisa? Lembrei. Tem mais uma pedra semi-preciosa que ela era apaixonada. Lápis lazuli. Agora, sua assinatura mesmo, as peças que assim assinavam, eram braceletes, anéis enormes com pedras grandes, aquelas pedras brutas, e brincos grandes e longos, como esse que ela está usando aqui na capa do livro dela. Sim, ela fumava, mas naquele tempo toda a nossa sociedade ocidental tinha esse mau hábito de fumar demais e dentro dos ambientes. O uso da passamanaria era muito importante. Muitas vezes a gente pensa no Yves Saint Laurent, a gente logo lembra daqueles cintos em passamanaria, bordados com pedras semi-preciosas. Tudo ideia da Lulu. Ela adorava isso. Motivos recorrentes. Eu falei do trigo. Além do trigo, vocês devem lembrar, para quem já viu coleção de acessórios do Yves Saint Laurent, o coração e a cruz. São sempre muito, muito presentes na obra dos acessórios dele. Não tem um dia que passe sem que ela me encha de maravilhamento, dizia Yves Saint Laurent. De fato, o marido dela, Tadej Klovsovski, filho do pintor Balthus, ele dizia, ela era graça em pessoa, com quem ela se casou em 77. E quem ofereceu a festa de casamento, o baile de casamento, foi justamente Yves Saint Laurent e Pierre Berger. Diz a lenda que foi interessante que ela e o Yves ficaram arrumando tudo no dia do casamento. E aí eles lembraram que ela não tinha roupa de casamento, tinham esquecido. E aí, muito rápido, diz que tipo em 2 horas, eles bolaram uma roupa para ela se casar e ela se casou linda, maravilhosa. Tadej era filho do pintor Balthus, que morava num castelo próximo a Roma, onde ela costumava ir e
diz ela fazer nada a não ser ficar enrolada num bom livro. Então ela tinha esses momentos íntimos também. Em especial, mesmo que ela saísse para a noitada, ela era extremamente disciplinada. No dia seguinte, ela estava lá, na hora que ela tinha marcado ou na hora que ela deveria chegar. Falando de Roma, uma expressão que dizem que é a maior expressão utilizada pela Lulu era vamos desdramatizar a situação, que na realidade é uma expressão totalmente italiana. Precisa desdramatizar. Tipo, vamos botar para resolver, né? Nos anos 2000, quando a marca já estava sob a direção criativa de Tom Ford, Lulu ficou responsável por uma boutique, a Yves Saint Laurent Couture Boutique, na Rue du Faubourg Saint-Honoré. E lá, ela funcionava como uma peça de resistência às novas propostas do Tom Ford. E chamavam ela de Yves Saint Lulu, o que ela não gostava muito. Mas ela recebeu esse apelido. Enfim, a Lulu se foi em 2011, está fazendo 10 anos, aos 64 anos de idade, repentinamente. E deixou na memória da moda todo um perfume bohemian, que a gente até hoje bebe tanto dessa fonte, né? Pois ela foi uma das pessoas mais marcantes na moda do século XX. Só para relembrar, ela misturava materiais, ela gostava de peças bold, ou seja, importantes, que tivessem uma presença marcante. Anéis grandes, braceletes, colares em profusão e brincos grandes. Ela trabalhou com os maiores ateliês da França, especialmente Gaussin, que fazia todas as peças pro Yves Saint Laurent. Se você gostou desse vídeo, já vai dando seu like, compartilha, me segue no Instagram, MT Laudares, Descomplicando a Moda _ oficial, lá no TikTok, que não tem dancinha, TT Laudares. Olha, só para vocês terem noção da obra da Lulu para Yves Saint Laurent, tem esse livro com as coleções que ela desenvolveu junto com ele. Se você ficou fã da Lulu, a Rizzoli também lançou esse livro que se chama Lulu. Vou ficando por aqui. Beijo. Gente, lembrei de uma coisa. Se você é fã do Yves Saint Laurent e ainda não assistiu, faz uma pipoca. Pega alguma coisa para você tomar aí, ó. Maratona o canal, que tem muito Yves Saint Laurent aqui, que vale a pena. Beijo de novo!